eu queria dizer já, aproveitar em primeira mão para vocês que uma das ideias nos projetos está ainda muito em fase preliminar, mas eu estou pensando, estou conversando com várias pessoas, de criar nos próximos 2 anos um centro cultural brasileiro aqui em Hamamatsu. Eu, há uns 12 anos atrás, eu trabalhei 4 meses na embaixada em El Salvador, né? E lá nós tínhamos um centro cultural ao lado da embaixada, né? Devia ter uns 150 brasileiros lá em El Salvador. E aí me veio a pergunta: pô, se nós somos 10 mil aqui em Hamamatsu e 30 mil em Shizuoka, por que não termos um centro cultural? Então eu estou conversando, ainda não conversei com a prefeitura, mas estou conversando com alguns brasileiros da área da educação para a gente tentar, quem sabe daqui a uns 2 anos, né? Agora, claro que sozinho a gente não vai conseguir fazer isso, eu precisaria de apoio. E eu vou tentar, junto a grandes empresas japonesas instaladas aqui, né? Isso uma coisa. Outra coisa foi que outro dia eu estava no final de semana, 2 semanas atrás, já eram 7 da noite, e eu estava lá perto do Entetsu, né? Eu fui lá no Meiyuan, perto da estação, e vi um grupo, né, de uns 20, e pela música, eles estavam com uma caixa de som, pela música eu vi que era um grupo de brasileiros. Eu me aproximei só para e vi que realmente eles falavam português, eram brasileiros, devia ter uns 20 ou 30. E aí eu fiquei pensando, coitados, eles devem sentir assim a dificuldade que é se encontrar ou fazer algum evento, porque aqui é muito cheio de regras, né? Então eu fiquei pensando em fazer um evento para jovens, para essa faixa de 15, 16, 17 anos. Então eu estou bolando um evento para o semestre que vem que envolva skate, bike, street dance, porque street dance vai ser, nos próximos Jogos Olímpicos, vai ser um esporte olímpico. Então eu estou bolando numa praça ainda, não sei, a gente vai pedir autorização, claro, um fim de semana, um evento para jovens, com música brasileira, rap, essas coisas, apresentação de skate, street dance, só para essa faixa etária. Eu acho que vai ser bacana.